Tati, barraca das pimentas, muito conhecida. Tá querendo aumentar? Cara, tô fechinho. Quanto dá você? Não, eu tô bem, já bastante. Da rodovia Presidente Dutra, hein? Já rodamos 800 km hoje. Hoje tá, rendeu muito bem.
Terezinha, hein? Lá também tá chovendo. Começou a chover aqui agora por lá também. De Tatinha, hein? Região de Itatinha aqui, hein? BR-116. Aí, 807.